Superior Tribunal de Justiça promove sexta caravana virtual do Centro de Inteligência do Poder Judiciário. A sexta edição da caravana virtual do Centro de Inteligência do Poder Judiciário teve como tema as demandas previdenciárias e as ações integradas do Centro Nacional de Inteligência da Justiça Federal, do Conselho Nacional de Justiça e do STJ e da Procuradoria-Geral Federal na redução de litígios. O evento foi transmitido ao vivo pelo canal do STJ no YouTube. Na cerimônia de abertura, o presidente da Corte, ministro Humberto Martins, ressaltou o trabalho desenvolvido nos centros de inteligência para aprimorar a prestação jurisdicional. Os centros de inteligência buscam identificar soluções comuns a causas semelhantes que se repetem em milhares de processos judiciais em tramitação. Na verdade, o efeito prático dessa nova sistemática é a segurança jurídica, dar decisões idênticas para problemas idênticos em seus fundamentos. A ministra Suzete Magalhães, que é integrante da segunda turma e da primeira sessão e também da Comissão Gestora de Precedentes e de Ações Coletivas do STJ, destacou as iniciativas utilizadas no tribunal para otimizar a tramitação de processos e reduzir litígios. O STJ tem se comprometido com a prestação jurisdicional célere, isonômica e segura juridicamente na via dos recursos repetitivos. Em um dos painéis da caravana, o secretário judiciário do STJ, Augusto Gentil, apresentou os resultados positivos alcançados após um acordo de cooperação com a Advocacia Geral da União, que adotou uma política de desjudicialização e análise de dados. Nós alcançamos a excepcional marca, né, de 350 mil processos que deixaram de ser potencialmente encaminhados ao STJ. Em outro painel, a assessora-chefe do Núcleo de Gerenciamento de Precedentes e de Ações Coletivas do STJ, Maria Lúcia Paternostro, falou sobre a aplicação da nota técnica 32 de 2020 do Centro Nacional de Inteligência da Justiça Federal. A ministra Suzete nos trouxe a novidade que a primeira sessão havia inaugurado essas pautas exclusivas de temas repetitivos. Então, que já atenderia o caminhamento dessa pauta temática previdenciária, porque vimos que a maioria já estava em curso e que nós, da comissão gestora, juntamente aqui com a equipe do NUJAPNAC, sensibilizaríamos, né, os relatores, os ministros com expediente sobre essa priorização. Realizado em parceria com o Conselho Nacional de Justiça, a proposta da caravana é promover a troca de ideias entre os segmentos da justiça sobre temas como gestão de precedentes, demandas de massa e estruturação dos centros de inteligência locais.